Desculpa, galera, o vídeo caiu. Vamos reiniciar, tá bom? A conexão caiu, tava muito... Vamos lá chamar a Mônica de novo. Desculpa, galera, a conexão caiu. Oi, Mônica. Já acabei aqui, tá? Já acabou. Ficou na isometria? Já fiz tudo, as três séries. Fez duas só, bora. Vai, 20 segundos, Sprawl, foi. Essa já foi, não foi, isometria? Não, isometria sim, mas passada não. Então tá, vamos lá, um, dois, Sprawl. Faz aqui isometria daí? Não, um, dois, Sprawl. Correndo de lado. Um, dois, Sprawl, isso. Troca o lado. Um, dois, Sprawl, isso, vamos. Bora. 8 segundos, vamos. Um, dois, Sprawl. 3, 2, 1, subiu, ficou na isometria, foi. Vê um pouquinho mais pra tela, isso. Bora, senta lá. Cresce o glúteo, alonga o abdominal, bora. Bora, vamos. 3, 2, 1. Dois passos para a esquerda. 1, 2, Sprawl. Vai. 20 segundos. São duas séries. Bora. Faltou uma. Dez segundos. 5, 4, 3, 2, ou isometria direta, a última, terceira e última. Estica o braço, é a última, deixa queimar, bora. 5, 4, 3, 2, 1, 2, Sprawl. Sprawl, boa. 1, 2, isso, bora. Dez segundos. Bora. 3, 2, 1. Aí, respirou. Tá bem? Tá. Boa. Ó, agora você vai fazer o seguinte. Pernas de trás. Vou tirar a cadeira aqui, meu cachorro tá embaixo dela, desculpa. Ó. Perna de trás, ela vai agachar, vai subir ajoelhada. Um, ela volta atrás, ó. Dois, três. Mônica, não posso projetar meu corpo muito pra frente. Ele tá levemente flexionado, ó. Tá? Não cai na... Já tá aqui, o abdominal tá ativo. Sobe. Um, então, ó. Um, controla. Dois, controla, explode. 20 segundos de um lado, 20 segundos do outro. 20 segundos pulando cordinha para descansar. Tá. 3, 2, 1. Vai valendo. Controla a explosão subida. Vai. Boa. Bora. 3, 2, 1. Ó, fica de lado. Vai lá, puxa lá atrás do joelho, chutou. 3, 2, aí. Boa. Perfeito. Controla.
Controla a descida e explode a subida. Isso. Isso. Controlou, subiu. Boa, Mônica. Vamos. 5, 4, 3, 2, 1. Troca o lado. 3, 2, 1. Vai. Agacha, sobe. Controla, explodiu. Isso, boa. Vamos, não para, não para. 3, 2, 1. Trocou. Pulando cordinha para respirar. Bora. Pontinha do pé, ó. Deixa a panturrilha trabalhar lá. Boa. Três, dois, um. Respira, começa uma perna de primeiro, depois a outra, ajoelhada. Vamos lá, última série dessa. Três, dois, um, vai valendo. Controla, explode. Solta o ar na hora de subir. Vai. Vai, 10 segundos, pô. Bora. Três, dois, um. Troca. Três, dois, um. Vai, valendo. Controla a descida e faz a subida. Vai. Controla a volta. Explode. É a última. Bora. 10 segundos. Bora, bora, bora. 5, 4, 3, 2, 1. Cordinha para recuperar. 20 segundos. Aí eu troco o treino. Bora. Tá tudo bem? Tá. Boa. Perninha tá tremendo. Isso aí, bora. 5 segundos. 3. 2, 1. Aí deu, trocou, respira. Ó. A gente vai deitar agora, vai começar dois exercícios embaixo. Quais são? Tá me vendo? Tô. Você vai deitar, você vai fazer uma elevação pélvica, vai contrair o glúteo e abdominal. Posso tirar os braços para cima, posso deixar ele do lado. Abdominal contraído e glúteos também. 3, 2, 1, aí você vai explodir, ó. Você vai tirar o pé no chão e vai bater. 1, 2, 3. Tira o pé no chão e explode o glúteo, tá bom? Tá. 20 segundos, mais 12 repetições, 3 séries. Pra ver aí? Tá, né? Isometria primeiro. Deita, tá bom aí. Sobe. Abdominal contraído, glúteos também. Aperta ele, bora. A respiração é normal, tá bom? Não faz apneia, mantém a respiração. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Tira o pé do chão. Não precisa subir tanto o pé, só um pouquinho. 2. Tira um pouquinho do chão e já vai. Aí. 3. Perfeito. 4. Meu, como pega aí? 6. Contrai o glúteo. 7. Perfeito o movimento. 8. 9. 10. 11. 12. Respira 3 segundinhos, a gente vai fazer de novo. Isometria. 3, 2, 1, vai valendo. Ó, quanto mais eu ativar, mais eu vou recrutar músculo. Então ativa o abdominal, ativa o glúteo. Já passou 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Um, sobe e desce. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, mais uma, doze. A última série. Caraca, vou pegar. Vira, só terceiro e último, daí sobe. Três, dois, um, vai valendo. Isometria. Seguro. Vai, vai, segura, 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 segura. Bora, vamos. Cinco, quatro, três, dois, um. 12, 1, 2, 3, 4, bora, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mais uma, 12, aí respirou. Subiu. Ó. Tá dando cãibra. Tá tudo bem? Tá dando cãibra. Meu, pega muito. Pega, né? Muito bom. Ó, vamos continuar o treino, a gente conversa depois. Ó, o que a gente vai fazer? Lembra que a gente saiu daqui pra cima? Sim. Ajoelhada que a gente fez. Agora a gente não vai fazer ajoelhada. Aí você vai sair de trás e para frente, ó. Um, e vou para trás. Um, dois, três. Minha perna de base, ela não estica, tá? Ó, um, dois, então aqui embaixo. Um, dois, três. 20 segundos de um lado, 20 segundos do outro. Bem curtinho, ó. Tá. Aí sobe. Aí são 20 chutes. Um, dois. O chute é o descanso. Beleza? Tá. Então 20 segundos do lado. 20 segundos do outro. Afundo e afundo reverso. Bora. 20 segundos. Cada perna. Pode ficar de frente para lá, fica melhor para te ver. Lá perto do. Isso, um pouquinho mais. Aí. 3, 2, 1. Vai valendo. Isso. Isso, curtinho, curtinho. Lá embaixo. Não sobe. Não sobe. 10. Passa um pouquinho mais. Isso. 3, 2, 1. Troca o lado. 3, 2, 1. Vai. Dá para esticar um pouquinho a perna de base. Só um pouquinho mais. Isso. Tá? Vai. Vamos, bora. 5, 4, 3, 2, 1. Chutes, 20, bora. 1, 2, esse é o descanso, ó. Solta a perna. 3, 4, 5, 6. Quem não sabe, só levanta. 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí deu, respira. Vamos lá. Uma perna primeiro, depois a outra. Três séries dessa. 3, 2, 1. Pisa e vem. Isso, controla, controla. Flexiona mais o joelho partindo do chão lá, os dois, ó. Afunda ele, bora, Bruno. Ô, Bruno, ó, Mônica. Bora, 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 Mônica, bora, Mônica. Bora, vamos, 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 vamos. 10, 9, 8. Afunda ele. 5, 4, 3, 2, 1. Troca.
3, 5, 4, 3, 2, 1. 20 chutes, bora. 11, 12, solta o ar, ó. 3, 4, 5, boa. 6, 7, 8, solta a perna. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Respira, vai fazer a última série dessa. Daí a gente vai deitar, tá bom? Daí a gente maneira um pouco. Aí só pega. Aí só isso aqui, perninha cansa. Bora. 3, 2, 1, mas vai fortalecer, hein? Ajuda. Fundo um pouquinho mais, bora. Vamos, bora, bora, bora. Controla o joelho. Pode separar um pouquinho mais as pernas, tá? Dá mais base. 5, 4, 3, 2, 1. Troca o lado. 1. Isso, controla. 20 segundos de execução, bora. Boa. Controla. 5, 4, 3, 2, 1. 20 chutes, soltinho, só para descansar. 1, 2, aguarda, ó. 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí respira, pode tomar água, amor. Galera, pode tomar água, respira, vamos lá pro chão. Amor, vem aqui perto só para você ver um pouco. São dois abdominais aqui, pranchinha isométrica, tá? Só que você vai soltar o quadril. 1, 2, 3, 20. Vai deitar, 20 segundos. Vai fazer 20 Superman. 1, 2. Sabe o Superman? Tá vendo? Dá para ver direitinho? Tá, vamos ver. Então, pranchinha soltando o quadril, 20 segundos. Superman, 20 segundos. Deita com a barriga pra cima, 20 segundos. Abdominal pedalando. Bicicletinha, bora. Começa lá com o quadril. Bora? Bora. Bicicletinha, terceira. São três. Começa com a prancha soltando o quadril, tá. Superman e abdominal. Bora. 3, 2, 1, 20 segundos. Ó, faz bem devagar, bem concentrado. Joga, joga, joga. Mais perto do chão, lá, encosta o quadril, bora. Contrai ele, abdominal contraído, bora, bora. 3, 2, 1, desceu lá. 1, 2, pode pôr um pouquinho mais de velocidade. 3, 4, 5, isso. Sai um pouquinho mais do joelho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Costas no chão, abdominal pedalando. 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí respira, barriga no solo, 3 séries dessa, bora.
3, 2, 1, vai. Bem devagar, bem concentrado. Faz um zinho no glúteo. Joga o quadril para um lado, quadril para o outro. Levanta e derruba, levanta e derruba. Isso, um pouquinho mais. Aí, aí. 5, 4, 3, 2, 1. Superman. Foi. Sai um pouquinho mais o joelho, simultâneo. Isso, aí. Puxa, puxa. Cinco, quatro, três, dois, um. Deita de costas lá, pedalando. 20. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aí respira. A última série dessa a gente sobe. Sim, todo mundo pode fazer esse exercício, cada um no seu limite. Não precisa fazer as 20 repetições. Tá bom? Faz o limite de vocês, galera. Bora. 3, 2, 1. Vai, valendo. Boa. Vamos, vamos, bora, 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 bora. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Superman, bora. 1, 2. É por tempo, tá? Tá valendo o tempo. Solta o ar, bora. Dez, nove, oito. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respirou. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Respirou? Tá. E aí, tá bem? Ó. Bem, agora no finalzinho ali começou a pegar um pouquinho lombar. Tá, é. Porque tá fazendo os movimentos nele. Por isso que você sente um pouco de dor. É dor muscular. A dor do lombar, quando é fina, que dá aquele estalinho, aí é perigoso. Mas na hora que começa a ficar pesada, é porque o músculo tá trabalhando. Tá bom? Não é lesão, não. Agora, vou querer um feedback seu. Porque eu quero fazer saltos. Tá? Então, quero que você faça no seu ritmo, que é o seguinte. Você vai contar mentalmente. 1, 2, 3. Vai saltar, vai virar de frente pro colchonete. 1, 2, 3. Salta, vai virar pro outro lado. Então, ó. 1, 2, 3. Eu até conto pra você. Fala, saltou. 10 repetições. Só que eu quero que quando gira, eu quero que gira um lado pro lado esquerdo, o outro pro lado direito, tá? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tá. Me fala seu joelho, qualquer coisa a gente troca o treino, tá bom? Tá. Não, mas você tá tranquilo. Aí o descanso é correndo no lugar, socando em 20 linha reta. 1, 2, corrigindo no lugar, beleza? No lugar, tá. Isso, mas aí socando. Tá. Prepara, solta de um lado, solta do outro. Vai lá no colchonete lá. Isso, fica melhor aí. Não escorrega não, né? Vamos garantir, né? Vai lá. 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, saltou. 1, gira de frente. Gira de frente, pra lá. Isso. Agora vai, meu. Ô, Mônica, bora. Agacha e salta, vamos. Já gira. 1, 2, 3.
Um, dois, três. Um, dois, três. Quatro, bora. Um, dois, três, cinco. Um, dois, três, seis. Um, dois, três, sete. Um, dois, três, oito. Um, dois, três, nove. Um, dois, três, dez. De frente pra cá, correndo e socando. Pontinha do pé. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Respira, vai andando, agacha lá. Um, dois, três, saltou. Pode ir. Um. Um, dois, três, saltou. Dois. Um, dois, três, saltou. Três. Um, dois, três, saltou. Quatro. Um, dois, três, saltou. Cinco. Um, dois, três, saltou. Seis. Um, dois, três, saltou. Sete. Bora. Um, dois, três, oito. Mais duas. Um, dois, três, nove. A última. Um, dois, três, dez. Ó, corrigindo lugar e socando para respirar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Respirou. A última série dessa. Prepara. Três, dois, um, vai. Um, pró. Dois, bora. Três, bora. Quatro, cinco, bora. Seis, sete, oito, nove, mais uma, dez, corrigindo lugares, tocando, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 7, 18, 19, 20. Aí respira. Tá bem? Oh. Ó, a gente tá indo pros finalmente, tá? A gente tá acabando o treino, tá bom? Tá. O que a gente vai fazer agora? Pranchinha reta, tocando os ombros. Um, dois, três. Um, dois, três, 20. Eu vou sentar. Vou sentar lá com os pés juntos, tá? Aí eu vou fazer 10 abdominais. Ah, esse eu não consigo. Um. Esse caso do meu quadril. Do meu quadril dói muito esse. Então, beleza. Então, você vai levantar as pernas e vai fazer 20 aqui, ó. Um, tá. Dois, três, 20, tá bom? Beleza. Perfeito. Então, 20 aqui e 20 com a perna elevada. Tá. Prepara. 3, 2, 1, vai valendo. 1, 2, é por tempo, vai. Bem devagar, mais concentrado, não importa a repetição. É por tempo, galera, 20 segundos. Três, dois, um. Costas no chão, eleva bem a perna, mão direita lá no pé esquerdo. Alterna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pranchinha lá, tocando ombro, prancha alta, tocando ombro, 20 segundos. 3, 2, 1, vai valendo. Isso, bora.
4, 3, 2, 1. Joga a perna lá em cima. 3, 2, 1, vai. 1, 2. Olha a mão atrás da cabeça. Isso. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respirou? A última série dessa, tá bom? Tá acabando, hein, Mônica? Essa é a última. Vamos lá. 3, 2, 1. Vai, valendo. 20 segundos. Galera que tá perguntando, vai ficar gravado assim. Bora, 10 segundos. Vai ficar gravado assim, galera. Bora. Bora, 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 bora. 3, 2, 1. Deitou. Sobe lá. Alterna a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí deu! Chega, Mônica! Foi? Chega por hoje! Muri! Bom? Ótimo! Show de bola! E aí, esse look aí? Conta pra gente! Travou! Voltou, voltou! Aí? Muito bom, perninha tremendo. Gostou do treino? Foi bom? Muito bom. Muito tava bom. Com saudade de matar você no treino, né? Faz tanto pois tempo. É. Nosso Faz último treino. Mesmo. Queria agradecer a live por convidar a Mônica aí para participar da minha aula. A gente já se conhece faz muitos anos, né? E é sempre um prazer dar um treinão para ela. Adorei, Rô. Obrigadão. Obrigada, live, também pelo convite. E tamo junto. Vou encerrar aqui, vou deixar salvo aqui, galera. Beijão, tchau, tchau, boa noite pra todos. Tchau, Rô, obrigada. Tchau.